Lanche especial hoje, ó. Primeiro, olha isso. Um tal de um filé de peito empanado com salada, com maionese de azeitona. Turbinado, hein? Esse é. Sei por que você tá tão xoxinho. Você tá tão xoxo. Eu fiquei triste tá tão porque não me deram o direito de resposta. Eu aceitei Não, se quiser amarelar, não tem problema. Eu não já amarelei. Vou amarelar. Eu já falei que ia pular de... Presta atenção, eu não vou amarelar. Eu posso até não comer tudo, mas amarelar tudo bem, eu não mas veja vou. Só, há uns anos atrás eu disse que ia pular de paraquedas. Ah, isso eu já Aí eu sonhei... E aí eu e o Bernardo, produtor, na época. Eu sonhei que eu tava pulando de paraquedas e puxei a cordinha, ela não abriu. Cheguei aqui com medo de amarelar, porque eu falei, ai, vai ser um vexame. Ele chegou e falou, Cátia, eu sonhei com você. Eu falei, o quê? Que você foi puxar a cordinha e você não tinha o braço. Eu falei, então não vamos, porque eu sonhei também. Foi pro braço direito, não tinha. E eu sonhei que eu fui puxar e não funcionou. E eu amarelei e falei, amarelo mesmo e pronto. Deixa eu falar uma coisa. Você me falou assim, olha, o seu mico é... Subiram numa escada, mas essas escadas de casa, sabe aquelas escadas que fazem assim? Você tá com medo do mico? Não, deixa eu te explicar. Nem o mico eu vou pagar, porque eu não subo em escada, não subo em altura. Se você falar, tem que voar de ponta cabeça no helicóptero, isso aí eu não tô preocupado. Tem que andar 200 por hora na moto, porque tudo bem. Meu medo tá bom, é você me fazer é assim, esses mico idiota, tipo, pular de paraquedas. Não, eu não vou, não o consigo. Mico, então, vai ser você se preparar. Porque a gente vai se preparar para uma meia maratona. E você se prepara junto para a gente correr uma meia maratona. Ó, ainda tô te dando saúde de quebra. Aí você vai se preparar para uma meia maratona. Quando que é essa meia maratona? Eu não sei. A gente tem que ver quando é, porque eu não faço ideia. Por isso tem bastante tempo para se preparar. Acho que é fim de ano. Tá bom. Vamos para a receita. Isso é uma boa. Vamos. Piquinho. O chefe vai também, então tá convidado também, fechou. Todo mundo que quiser também, pra gente passar da meia maratona. Ó, 5 horas da manhã tem que começar a correr, é isso? Não, cada um corre e se prepara como quiser, não precisa preparar todo dia, todo mundo junto. Vamos à receita. Sabe o que você parece? Aquelas crianças que tomou uma bronca da mãe na frente da avó predileta. Ó, um pão italiano, outro que você escolha aí, um peito de frango sem pele... Tá em bifes? Esse tá aberto, eu vou ensinar a abrir. Tá bom. Meia xícara de chá de farinha de trigo. Meia xícara de chá de farinha de rosca. Abrindo. Não tá não, gente. O cinto tá abrindo, tá. O ovo levemente batido. Meia xícara de chá de maionese. Meia xícara de azeitonas pretas, sem caroço. Mini rúcula, mini agrião, sal, pimenta, salsinha, azeite e óleo. Pronto. Se você achar mini rúcula e o mini agrião, viu, Kátia? Dá certo com os outros também, tá? Tá sim, mas é que o mini fica mais bonitinho, né? É, fica mais meigo. Tá bom. Mais e aí? Bom, é o seguinte, eu vou começar primeiro abrindo o filé. Eu pego um filé de frango. A gordura tá quente já? Eu acho bom aumentar o fogo. Tá quente, mas pode aumentar, Kátia, por favor. Já vai pegar o filé. E aí eu vou esperar a câmera chegar aqui, ó. Já chegou. Já chegou. Foi. Moleza, hein? Ó, mãozinha em cima aqui, ó, pra apoiar a carne. Tá. Com a lâmina aqui, ó, simples. Você tem que cortar em 3 partes. Tá bom. Então nunca no meio aqui, sempre aqui, ó. Ó. Divido mentalmente em 3. Você vai deslizar até um ponto em que você sabe que ainda tem carne aqui, ó. Tá. Esse pedaço tem que ter carne. Abri. Venho com a faca um pouquinho mais, ó. Parei. Tá. Certo? Vou virar o meu frango agora, ó. Você vai fazer... Você não vai cortar em 3? Em 3. É um pedaço, mas não, sem não. Partir. Sem partir, exatamente. Senhor, é um bife gigante. É. Aí aqui, ó. Mesma coisa, ó. Do lado de lá. Vem até você sentir que não foi até o final, ó. Abriu. Tá. Dá uma consertadinha com a faca. Sem deixar rasgar. Olha que beleza de bifão. Não precisa bater nele, não? Nada. Ah, não precisa bater. Nada disso. Ah, se quiser bater pra desestressar... Não, tadinha da carne. Eu tô dizendo pra ficar mais fino. Não, pra não precisa. Ficar cru no não. Meio. Aí é simples, Kátia. Tempera com quê? De frango. Aqui, ó, eu já coloquei sal e pimenta do reino. Tá. Eu misturei junto aqui.
Simples assim, ó. Você vai temperar só um, né? Não, vou fazer também? Quer fazer todos? Eu vou mostrar aqui pra você. Tá, o pessoal de casa vê que é super rápido, Katia. Não, não tô com pressa, não. Eu só tô... Ó. Salzinho com pimenta. Isso. Não tem alho, gente, pra temperar. Não, não tem alho. Não tem alho. O alho aqui, ele ia sobressair muito a tudo, né, Katia? Então tá. E a gente já aprendeu que pra uma comida ficar boa, não precisa ter alho e cebola não, sem. Nenhum. Eu já mostrei isso, né? Várias vezes. Então, aí, ó. Vamos empanar? Vamos. Empaná-lo... Não, antes de empanar, eu preciso temperar o ovo. Que tá aqui, ó. Você vai pôr o que no ovo? Ó que legal. A gente faz assim, ó. Salsinha. Você mistura pra mim, Kátia, por favor? Bastante assim, é? Bastante. Você vai ver que legal que fica. Mas ficou meio certo. Não, fica. Não tem problema. Tem não? Não. Ó. Farinha. Aqui você quer usa... Quer pôr um... Não, tá bom assim. Você usa farinha de rosca comum... Esse é... Posso falar de quem é essa aqui? É, não sei o que é isso. É farinha de rosca de um amigo meu que vem aqui. Ah, do Franchiulli? Então é de bom italiano. É de bom italiano essa. É bom, hein? Ó, farinha de trigo. Farinha de trigo. Fica meio seco, não tem problema não. É, aqui, tá, ó. É só assim, ó. Mela de um lado. De outro. Mela do outro. E a ideia é que fique bem aqui, ó. Tá vendo, ó? Tô. Colar a salsinha. Daqui, ó. Farinha de rosca. Isso. Aperta. Pra ficar bem empanadinho. Isso. Você empana uma vez só ou empana mais vezes? Uma vez só? Uma vez só. Ó, Katia. Deixa eu ver se já tá no ponto. Empanado está. Tá no ponto. Tá no ponto. Daqui eu vou pra lá direto. Pra frigideira, tá. Isso. Bom, os outros é a mesma coisa, não precisa empanar. Mesma coisa. Olha o tamanho desse bifinho pra gente comer no lanche. É que desse aqui eu vou fazer o meu, aquele que eu vou comer. Ah, tá bom. Entendeu? Tá, pode fazer. Eu vou olhando já esse daqui. Já que disputar, eu vou pelo menos comer quente, né? É, pelo menos você come quente. Apesar que esse lanche com esse frango empanado já friozinho também é bom. Eu prefiro ele quente, mas é... Ah, mas não fica ruim, então... ele não tá murcho, olha lá. Só vira quando dourar, né? Isso, Kátia. Ó. Mais uma leve. E tenho que fritar em imersão. Imersão, bastante gordura, bastante, né? Gordura, bastante gordura. Tá. Ó, virei. Já fez com... Dá pra abrir um espacinho aí? Tá. Você já fez com outra carne, carne vermelha, já, por exemplo? Ah, fica uma delícia, fica também. Bom? Com filezinho. Peraí, que eu vou precisar de dois. Não, não, é um só. Não, pra eu virar. É, vai na fé. Não, gente, eu precisava de duas coisas pra virar o bife, que é grande. A gente põe o outro aqui, ó. Aqui. E agora eu vou pro último. Último. Você vê que é uma coisa super simples. E aí... Facinho, dá, né? Dá uma diferença, na verdade. Ó, Kátia, a gente vai usar todo aquele ovinho. Todo ovinho. Beleza, ó. Fica meio... Dá umas, às vezes uma secadinha, mas não tem problema. Aqui acho que já deu, né? Pode pôr aqui, ó. Não, tem ali o papel. Aonde? Aqui. Ó, oxi, que eu vou falar. Bora. Vou tirar agora a gordurinha, que eu prefiro sem gordurinha. Vai. Você vai tirar a gordurinha? Eu vou, né? Tá. Ah, essa aqui já tá. Pronto, vai ficar mais sequinho pro lanchinho. Eu vou lavar minha mão. Olha que empanado bonito que ficou. Não fica? Nossa, com uma cara boa, hein? Ah, um detalhe. O pessoal às vezes fala, o meu empanado solta a casca, né? Por quê? Porque não empanou direito. Se não empanar direito, ele vai soltar mesmo. Como é que faz pra empanar direito? Você vai passar na farinha de trigo, tá, ovo e farinha de rosca. Eu quero que o meu empanamento fique mais grosseiro, mais, a casca mais grossa, vamos dizer, não mais grosseiro, né? Tá. Não é isso. Mas eu quero que fique com a casca mais grossa. Da farinha de rosca, vai pro ovo novamente. Eu empano duas vezes. E aí, põe na farinha de rosca novamente. Tá. Deixa eu só limpar essa área aqui. Bom, bifinho eu vou continuar fritando enquanto você monta, tá? Aí aqui, ó, Katia. Pode tirar esse? Pode, por favor. Biquinho. Separati. Pronto, deixa a gente só... já deixou tudo limpinho. Isso. Ó, aí a maionese eu faço assim, Katia, olha. A gente brinca aqui com a maionese. Você gosta mais dourado? Tá eu bom assim? Pode mais douradinho. Pode deixar um pouquinho mais. Deixa mais? Tá.
Venho com a maionese aqui. Essa não é light, não, né? Não, essa é aquela gorda mesmo. Tá. Ah, engordar. O pessoal vai perguntar por que eu não fiz a maionese. Porque a gente não pode fazer mais maionese em casa, tá, gente? Tá uma epidemia de salmonela aí terrível, tá? Tomem cuidado com Mas ovo. Eu posso fazer com ovo cozido, com a gema cozida, não fica tão boa. Não fica tão boa, vai. Não custa nada comprar uma pronta. Ah, mas eu gosto diferente, não adianta vir com ela. Concordo com você. Eu aqui eu vou acrescentar, olha, Kátia, um pouquinho daquele sal e pimenta. Você nunca comeu, Riquinho, maionese feita em casa? Sabe que tá perdendo. Olha a cara de nojo que ele fez agora. Sabe que tá perdendo, por isso que ele riu, olha, quando disse que preferia feita em casa. Um pouquinho de azeite. Tá. Bem pouquinho. E aqui, ó. Mistura. Misturou. Posso fazer do mesmo jeito com a... Com salsinha, com coentro, com raiz azeitona forte. Verde. Com azeitona verde. Se colocar raiz forte aqui no frango também fica um show. Mas tem que pôr um tiquinho só, né? Um tiquinho, é. Cuidado. Ó, Kátia, pronta a nossa maionese. Ali você colocou rúcula e agrião. Isso. O que mais eu posso colocar que tá com um sabor bom? Você pode pôr alface romana, aquela alface mimosa, que é aquela alface mais lisinha. Tá. Bom, eu vou fazer o seu no pão francês, pode ser? Claro, pode. Vamos lá. Vai sobrar bife aí. Vai, mas a ideia é essa. Ele fica o bife pra fora? Não, você vai entender como eu faço aqui. Senhor! A gente vem aqui... Isso é um lanche gigante. Riquinho, você consegue pegar um prato pra mim ali, Riquinho? Por favor. Ó, Kátia. Com muita delicadeza e raspando bem, pra não ficar muito forte de maionese, eu venho aqui, ó. Você quer o prato? Eu pego. Eu quero. Mais fácil. Aê, dona Kátia. Essa, dona Kátia. Mais fácil da volta. Olha lá, dona Kátia, ó. Eu corto, venho com ele aqui e ponho ele aqui. Esse é o seu, tá? Eu sei, porque o seu é aquele gigante. Isso. Aí, ó. Mais um bife. Isso. Aí eu faço assim, ó. Eu faço assim. Porque eu prefiro assim, acho que fica mais bonito. Você não tempera a salada? Vou temperar, peraí. Olha isso, que legal. Isso é pra foto. A foto... A Valentina agora faz assim, bate aqui, bate aqui. A foto... Que mesmo. É minha filha, né? É, tinha que ser o que eu ia fazer? A maionese na outra parte do pão e tampar. Se eu lembrei. Olha, automático, aí, faço questão. Veja bem, é isso que eu ia falar. As pessoas querem um tomatinho, pode eu já pôr um só aqui no seu, porque o meu tá vou bom. Pôr dois. Tá bom, fechado. Né? Tamanho proporcional. Eu venho em cima do tomate só, olha, Kátia. Pouquinha maionese, tá, gente? Cuidado. Meu Pouca Deus. Maionese, tá? Pouca. Tá. E aí a gente fecha assim, ó. Ó. Você não quer dar uma partida nesse lanche pra eu poder... Olha que show que ficou esse lanche. Fala a verdade. Vamos lá que eu vou provar. Pera Enquanto aí, frito. Vou fazer o outro ali agora. Não, mas não tá fritando não ainda. Ah, mas dá tempo. É tudo igual, homem de Deus. É? Ah, então eu como aqui, ó. Ele vai fazendo enquanto eu como. Aqui, ó. Nossa senhora. O pessoal não acreditar que eu não fiz aqui, ó. Gente, agora... Achar que é mentiras. O difícil vai ser abrir a boca pra morder isso. Pode apertar? Pode. Agora vai. Nossa, eu vou abaixar, tá? Porque vai, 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 vai. Ó, Kátia, uma coisa que tem que fazer aqui tá é tirar um pouco do miolo, tá? Se não... Gente, fica muito bom esse Big Lunch. É bom, não é bom? Cadê os negocinhos fritos? Ai, mas não é bom? Manda. E essa maionese de azeitona? Tá boa? Ó, é legal assim quando é na correria, que os caras começam a... Vamos, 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 vamos aí. Ah, que legal, é só parece montar restaurante. Lá. Ó, um... Dois. Muito bom. Ai, que beleza, Kátia. Rúcula. Rúcula. Nossa, vai ficar bom. A gente espalha a rúcula. O agrião. A gente vai espalhar o agrião. Deixa eu mostrar como ficou dentro, peraí. Dois tomatinhos, um de cada lado. E aí a gente vem aqui, ó. Simples assim, olha que beleza. Olha.
Ai, vocês sabem quem amanhã vai estar aqui na sabatina? Você não vai acreditar. Quem? O Fernando Vanucci. Qual? É verdade. O jornalista. Esse cara é bom demais. Nossa, eu adoro ele. Eu não vou deixar ninguém fazer pergunta tosca pra ele. Ah, eu gosto muito dele. Deixar. Ó, Kátia, esse é o meu. Olha por dentro como ficou esse Big Master Lunch. Cadê a bagaça? Deixou. Ó. Ficou bom, hein? Ô, Riquinho, entrega pros meus amigos pra provarem ali hoje. O Dargan e o Alex. Vão adorar. Vamos ver como eu passo bem aqui, ó. Ó. Divino, hein? Bom, tu vai comer as duas partes. Posso começar o desafio? Não, mas peraí, são as duas partes. Antes fala do curso. Ah, é verdade. Vamos lá. É www.cursosdochefe.com.br. Entra lá, tem o site, vai ter o telefone, você fala com a Tatiane. Tem toda a minha agenda, tem agora pra sexta-feira agora, sexta-feira... Tem todos. Sexta-feira agora, panacota de café com creme de avelã. Bom demais. A gosto do chocolate. A gosto de chocolate. Vai perder. No não Twitter... @chefFelipeTilli, telefone 98464-9496. Ligou, falou. E só, porque agora ele vai continuar por uma hora e meia aqui comendo sanduíche. Nós vamos gravar. Beijo, até amanhã.